Vejam só que paisagem linda essa aqui, ó. Serra do Cajueiro aqui, ó. Mais ou menos aqui 700 metros acima do nível do mar. Olha só que vista linda essa aqui. Lá na frente lá tem uma barragem muito grande, dá uns 50 km de comprimento, de extensão de água. Talvez não pegue na imagem, mas tem. Lá por trás daquela serra grande, lá embaixo lá.